Esse bacalhau tá uma porcaria. Tá parecendo uma casquinha de siri. E a salada? Mais azeda que nós três juntos. Mas esse arroz, que delícia! Tontinho. Dona Bárbara, esses três copeiros que a senhora arrumou são muito folgados. Estão atrapalhando o meu serviço. É. Então vamos lá pro jardim, os três, agora, cortar grama. Filha, minha coluna... Não, eu tenho problema de joanete, no jardim não dá, não. Maria, procura aquele tempero de carne encortada que eu trouxe da viagem, por favor, traz aqui. Sim, senhora. Obrigada. Isso aí, Silva. Pode fazer o serviço no Jamil. Aham. É, Tony, que desagradável essa conversa à mesa. Desculpa. Tá, Silva, faz como combinado então, mas hoje mesmo. Tá. Desculpa, coração. Almoço hoje eu supervisionei, hein? Não tem nada muito sofisticado não, até porque, pra confessar, eu já tô farta de tanta sofisticação. Tem uma saladinha cinza, um bacalhau e sobremesa sorvete de natas. Gostou? Ah, coração, você acerta até na simplicidade, sabia? É, até porque simplicidade é a melhor opção, coração. Hoje eu me dou conta disso. Nossa, o que tá acontecendo com você, hein? Um milagre? Que parece que você tá até gostando de viver do meu lado. Olha, gostando não vou dizer que tô gostando, não, porque isso é muita hipocrisia. Mas eu tô tentando me conformar, né? Fazer o quê? Não tem jeito, a gente tá preso um ao outro mesmo pro resto da vida. Eu vou tentar fazer desse caminho o mais suave possível. E depois você é a única pessoa com quem eu posso contar. Não sei o que você tá pretendendo, não, mas se você continuar assim, você vai conseguir, sabia? Porque até foi bom a gente ter voltado pro Brasil. Porque você abandonou suas ilusões românticas, tá mais calma. Nada como tempo pra fazer a gente se conformar com o que a vida nos dá e com o que a vida nos tira. Não é verdade? Sabe o que eu tô pensando em comprar? Tô pensando em comprar um iate. O que você acha? Porque sempre foi meu sonho de consumo, agora eu posso comprar. Tô pensando, você acha legal? Claro, Tony, acho ótimo. Um iate, claro. Bárbara. Tá bom demais pra ser verdade, né? Você botou alguma coisa na minha bebida, não foi? Você colocou na minha bebida? Veneno. Não, veneno não foi, porque eu sei que você não vai querer ser acusado de assassinato nessa altura do campeonato. Você botou um tranquilizante, né, Bárbara? Mas você não gosta de uma vida assim arriscada, maluca? Então, você vai se divertir muito comigo, coração. O que você quer que eu apague, hein? O que você tá pretendendo fazer comigo, Bárbara? Calma. Ai, calma, vem cá, senta. Senta aqui. Calma. Senta. Eu não sei se eu pulo, se eu não conto. Até porque eu acho tão clichê esse negócio de vilão pegar o jogo pro mocinho antes de apagar ele. Porque depois o mocinho se salva e desmascara o vilão. Não. Ai, que delícia você assim. Olha bem pra essa casa. Olha bem pra tudo isso aqui ao seu redor. Fixa na sua memória. Porque quando você acordar agora, você vai pra Marcela, imunda, onde você vai ficar durante muitos anos. É bom. Ah, coração. Olha só! Ih, uma fita de vídeo. Sabe que fita é essa? Tem um filminho tão interessante aqui. Não, um filminho não. Na verdade, é um documentário, né? Já que tem cenas reais. Sabe o que é isso? A morte do Dr Afonso Moutinho. Quem é o Dr Afonso Moutinho? Eu destruí essa fita. Você destruiu a outra fita, seu idiota. Sabe o que eu vou fazer agora? Eu vou mostrar pra todo mundo essa fita. Eu vou acabar com você. Ai, você vai acabar comigo? Vai acabar comigo daqui a uns 150 anos, né? Quando você sair da cadeia, a gente marca uma reunião pra conversar sobre quem vai acabar com quem. Tá bom? Vem? Tá? Bota mais, hein, coração.